Gabriel Marcanjo. Sempre movido ao plantel principal do Tondela, foi considerado pelo site Transfoodgram o melhor jogador do Campeonato de Portugal Júnior fase manutenção. O médio de 19 anos recebeu a maioria dos votos dos jogadores que participaram no campeonato. O jovem jogador fez parte da última convocatória da Seleção Nacional de Cabo Verde Sub-19 para o encontro amigável contra Portugal.